O resumo está aqui ao lado de Júlio Renner, ele que é o coordenador de fiscalização de fauna da SEMA Mato Grosso. Uma apreensão realizada, tudo isso, como é que foi, como é que aconteceu? Sim, esse trabalho foi feito no município de Barão de Melgaço, onde deparamos com essa situação. Mais de 2 mil metros de rede foi apreendido, que é um petrecho proibido o ano todo, não só no período defeso. E essa quantidade de peixes já abatida, já mortos, encontramos, já eles começam a fugir, a gente fez a apreensão e trouxe para cá. Agora esse trabalho está sendo realizado no estado. Nós temos parcerias como o Batalhão de Polícia Militar Ambiental, de Proteção Ambiental, Delegacia de Especializada em Meio Ambiente e Juizado Volante Ambiental. E a sociedade, porque nós temos que contar com a comunidade que faça as denúncias e não adquira esse produto que é o peixe durante o período de piracema. Porque quem está comprando, ele também está ajudando, está colaborando para a pesca ilegal. Esta pesca é criminosa, é prevista em lei e por isso a gente acaba fazendo esse trabalho que é combater, para que os peixes possam ter a sua reprodução garantida. Para onde vai agora esse pescado apreendido, esse material? Como é que funciona esta sequência? Daqui da SEMA para onde, Júlio? Isso é importante. É uma das coisas mais importantes que a gente tem que divulgar, é o encaminhamento do pescado. Ele vai ser doado como peixe nobre, é o pintado, não tem espinho, na AACC, que é Associação de Amigos de Criança com Câncer, no Hospital Santa Casa, que é filantrópico, e no Vantuil de Freitas. E aqui tem a doutora Neuza também, que é a que acompanha todo o procedimento do período de defeso, que é a piracema. Ela faz a abertura dos peixes para ver como que está. Que é uma fêmea em maturação, mas num estágio já bem mais avançado, vamos colocar. E ainda os ovócitos não estão se soltando sozinhos, puros, mas ela já está em maturação bem avançada. Esse aqui é um macho do pacu, as suas gônadas, as duas gônadas, a direita e a esquerda, estão aqui. E pode ver, eles estão totalmente vazios, então significa que ele já se reproduziu. Essa aqui é uma gônada de um macho, que a gônada está madura. Se você apertar, vai sair o sêmen dela aqui. E é diferente dessa outra que a gente mostrou anteriormente. Então essa daqui está em fase de... Essa aqui está madura, está pronta para a desova. Essa daqui é uma gônada de uma fêmea que é... Ela está num processo de desenvolvimento para encher, na verdade. Ela ainda não está soltando sozinha, mas ela iria ficar mais um período por aqui e para encher a gônada dela. Essa apreensão em si foi denúncia ou foi um flagrante? Você estava ali trabalhando? Não, já estávamos na região. É Barão de Melgaço, é bem próximo à cidade, um lugar que chama Rio Novo, e na comunidade do Estirão Comprido. Agora assustamos com a quantidade de petrecho proibido, de redes, né, sendo utilizado naquela região. Agora a gente intensifica a fiscalização para que não continue acontecendo nessa proporção.